trouxe um sedã disfarçado de picape. Com vocês, Amarok Extreme. Opcionais, tá? Da Amarok, a turbo diesel, biturbo, 180 cavalos, tração integral permanente, câmbio DSG de 8 marchas, com aleta atrás do volante, quase 43 kg de torque, né? É, o preço dela aqui não é muito agradável, né? 179 mil temers. É, tá bem mas, caro. O que você achou do carro em si? Realmente aquilo que você falou, parece um sedã top, parece um, né? Jetta disfarçado de picape. É. E você vê que isso aqui é um carro familiar, ó. Tem até cadeirinha de neném. É verdade, verdade. Ele tem um apelo esportivo, né, essa Extreme. Tem diferenciais das Amaroks de linha. São as rodas, a pintura azul, o Santo Antônio na traseira, os bancos. Vem com esses bancos esportivos. Tem vários ajustes elétricos aqui, ouro sintético aqui também, legal. Legal que ele abraça aqui a gente, ó. É, o banco... Parece até banco de carro esportivo. É, hein? O banco é da linha Volkswagen, da linha Jetta TSI. E também ela levou uma pintura com tratamento que dispensa o uso daquele protetor de caçamba. Isso é um diferencial da Amarok Extreme. Mas realmente o interior dela lembra o Jetta, como também a Tiguan, né, que é o Tiguan é um carro mais alto, mas... É, o acabamento achei de boa qualidade, esse multimídia aqui bacana. A textura Volkswagen no painel tá evidente aqui, essa textura que imita couro. Parece soft touch. Isso é muito legal, porque ele me enganou no visual. Né? E a gente teve que bater para descobrir que era de plástico. É, ar-condicionado. Digital do ozônio. Ozônio. Plástico duro, né? É, eu gostei do cluster dela. Então ela tem um link muito grande com a marca, né? Sim. Você sabe, Salgado, uma coisa muito legal, a Amarok entrou em produção em 2010. A Volkswagen não tinha uma picape no mercado. E com o sucesso que as picapes vinham tendo, Toyota Hilux, Nissan Frontier, S10, a Ford Ranger, eles sentiram a necessidade de ter uma picape média no mercado. E desenvolveram esse carro, só que eles queriam fazer a melhor picape que existia no mercado. Andando nela aqui hoje, eu acho que eles realmente conseguiram fazer uma picape num nível... assim, altíssimo, né? Esse carro aqui, ele tem a esportividade, o luxo e a robustez. O problema dela, que ela enfrentou no início, era o preço, que é muito alto. É. Hoje ela tá um pouquinho mais ou menos no preço das outras. É, a Hilux é um pouco mais cara, mas não tem o nível de requinte que esse aqui tem, a meu ver. E a Hilux hoje ela vende bem porque ela conquistou aquele público fiel, né, ao longo dos anos. Coisa que esse carro aqui tem que fazer agora. É, porque a Hilux, ela tem, além da robustez, é o pós-venda da Toyota, né? Exatamente. Mas eu acho que para quem usa o carro de forma urbana, esse carro aqui eu achei fantástico. Né? É, ruído interno nenhum. Exatamente, super silencioso. Preocuparam realmente em diminuir bastante o ruído, passar o mínimo possível para o interior do carro. E conseguiram. É um carro que me agradou, assim, eu teria um carro desse aqui tranquilamente. É, eu vou confessar que eu não sou muito fã de picape. Aquele balanço que, por exemplo, a gente que gosta de esportivo incomoda um pouco, incomoda, né? Um pouco. Mas não dá pra gente usar um esportivo como parâmetro. Uma coisa que eu não sei como é que... porque eu não testei isso. Como é que ela freia, Salgado? Vamos testar aqui. Vamos testar aqui. Tem um quebra-mola aqui na frente, vamos frear aqui, ó. Vamos lá. Dócil, tranquilo, né? Show de bola. Gostei do carro. Uma coisa que eu senti que é legal também, é que além dela ter um torque satisfatório, ela é biturbo. Então ela não tem lag, não tem muito retardo, né? Você pisou, ela tem um lagzinho, óbvio, mas não tem muito lag, entendeu? E a outra coisa legal é que é a injeção direta, né? Sim. Mas aqui, ó, troca no manual, ó, é bem, bem rápido aqui, ó. Tô em quarta marcha, vou reduzir, ó. Olha como é que vai entrar automático, ó. É, essas são as benécias do câmbio DSG. Isso é muito legal. A gente vai ver agora como é que é a capacidade dele no off-road, né? Pra gente ver o que é o carro no fora de estrada.
agora a gente tá fazendo a trilha aqui, no melhor momento da trilha. Ó. Ó. A direção, ó, pra tudo quanto é lado e o carro indo reto. É. Mas é realmente, ele passa um conforto absurdo. Absurdo. Embora a maioria das pessoas vá utilizar esse carro só no uso urbano, a gente está vendo aqui que realmente ela tem um potencial muito bom para o fora de estrada. Assistente de descida entrou. E ele realmente permite que você ande numa velocidade boa, né? Boa, é, o carro... Porque ele é um carro alto, ele supera os obstáculos sem nenhuma dificuldade. Na verdade, a gente está raciocinando do banco esportivo, né, que te segura na curva. E ao contrário. Esse aqui te segura no off-road. No off-road, ele te mantém no corpo, você não... A gente estava pensando uma coisa e na verdade ele é outra coisa, completamente diferente. Eu gostei do comportamento da suspensão, na trilha do câmbio da SG, para mim é uma surpresa esse câmbio aguentar tranco aqui. Eu não imaginava que ele fosse ser tão bom. O diferencial bloqueio entra, te ajuda, você nem pestaneja, o carro ele vira praticamente um tratorzinho. É. Espero que ele ainda tenha a opção de você desligar o controle de tração justamente para vencer situações de atoleiro. De atoleiro. Né? Fácil. Tá fácil de guiar. Você não tem que estar preocupado se vai distracionar, como é que vai estar isso aqui. Porra, é outro nível de carro. É, muito fácil de guiar, muito fácil. E até aproveitar que nós recentemente fizemos o vídeo da Discovery 4. Quem não viu pode assistir no canal. Vamos fazer um pequeno comparativo de off-road? Fala aí tuas impressões, o que, que tu acha? Comparando. Eu acho que esse carro aqui é tão trator quanto o Discovery 4. Só que o Discovery, por causa da suspensão hidropneumática, é mais confortável. Mais confortável, passa um, é mais refinado, né? Mais refinado, a tocada dele na tri. Mas a Discovery, ela só passa uma sensação de que você, tipo, pode subir uma montanha e... É, esse aqui não passa essa sensação. Você sente que você tá abusando do carro mesmo. Ó. É o volante virado, o carro indo pra direção. Ó. Dá uma sambadinha aí, né? A ideia é essa. Mas ele... Ele é extremamente confortável. Eu vou voltar aqui. Tá muito divertido. É, não incomoda a gente, né? Andar no piso irregular. Nem um pouco. Então, Salgado, o Plínio ficou de fora, mas a gente se divertiu, né? É, acabou que ele se ferrou de novo. Não, mas eu fiz isso de propósito, porque na 1M ele me deixou a pé no meio da grota funda. E Plínio, ó, você gosta de esportivo e tudo, nós também gostamos. Mas se você soubesse a diversão que é pegar esse carrinho no off-road, não sabe o que você tá perdendo. É, o carro cumpriu o que prometeu. Foi bom na cidade, muito bom na trilha e para quem tem uma família, ele tem o conforto de um sedã médio. Não se esqueça, curta, compartilhe e se inscreva no canal. Vamos, Salgado? Valeu, vamos brincar mais um pouquinho. Cadeirinha de neném, carro de família. Agradecer aqui ao proprietário que nos emprestou o carro, trabalhar de ônibus. Seu carro está sendo muito bem cuidado. Apesar do Salgado dar uns corinhos, esmerilhar, fazer zerinho com ela, seu carro está sendo muito bem cuidado, tá? Deixa ele ver a pirambeira que a gente vai botar no carro.